Fazendo até um luau. Cê sabe que eu faço, mano, cê sabe que essa é fita. Explodiu tipo slam no pique islamita. Cê sabe, né, meu mano, essa aqui que é a fita. Minha pegada é de slang, meu freestyle é poesia. Né não, meu, sabe que aqui você perdeu. Eu sei que essa aqui é ruim, só que você se fudeu. Antes de você fazer piada com alto, seja pá. Lembra que seu nome também dá pra sua. Demorou, meu mano, suas ideias se possibilita. Você quer falar que aqui se não é islamita? Até porque se não é islamita, pode jogar minhas poesias com slang até lá o peunita. Até porque rimando cê não é insano. Você tá ligado, meu mano, que eu já tô preparando. Sabe que eu vou rimar até amanhã de manhã. Seu boot é Dodô, se caban, cê é prisioneiro de Azkaban. Prisioneiro de Azkaban, rima aqui é sem besteira. Aquele filme que lá tem a feiticeira. Não é islamita, rima aqui que não conquista. Eu mato a feiticeira, porque o aslamita. Tipo, como aquele filme do guarda-roupa. Cê não guarda sua roupa, você só tá de toca. Cê é uau, mano, aqui que declina. Não vai ganhar, só se tiver com a autoestima. Cê falou do tênis, que é Josh Kelly's. Não é Josh Kelly's, a rima você queres. Não altere, mano, aqui não me usine. Vai embora já seu all-time, o all-time. Faz Moonwalker, mano, Johnny Walker. Tomo no baile, walk like a talk. Mano, você tá louco. Faço freestyle que os moleque só surpreende. Demorou rimando, meu mano, você tá ligado. Que eu já chego mostrando e com seus versos aqui não concordo. Falou de feiticeiro, de Waverly Place, então se parece é outro desenho. E tá gêmeos a bordo. Até porque, vocês vão pra morte. Você tá ligado que rimo pelo elabora. Vocês vão pra morte, não é seu dia de sorte. Porque a morte tá com a foice e seu talento já foi embora. Nada a ver, você sabe que esse aqui é o momento. Guarda-roupa nos cabides, sua rima sem cabo de vento. Cê tá ligado que eu faço aqui, essa é a batida. Na verdade não é guarda-roupa, aproveita e guarda pra cima. Cê tá ligado, mano, agora aqui pra sofrer. Não é leão, eu sou de lá, eu venho aqui. Você falou ao várias vezes, essa é a resposta. Pique o vulgo em inglês, tudo uma bosta. É isso. Aê! Seja pra cima, seja o jogo. Pela ordem da volta, barulho para Luan. Barulho para Teu. Barulho para A. Voltem para dois, o terceiro que vocês acharam que foi mais razoável ali, palmas, tá bom? Barulho para Luan. Bate-volta, barulho para o Al, família! Pão, pão, pão!
tá? É, a batalha tá como? Viajante. Aê, família, dispersa não, mano. Vocês vieram aqui pra quê? De verdade. É muito show. Tá escurecendo, pai. Se vocês vierem pra cá, acende a luz. Fica mais perto, rapaziada. É, acende a luz aí. Eu vou ligar o flash, pode? Pra cima. Deixa os caras intimidados. Luan contra Peu. Luan começa. E quem quer batalha com a grito? O quê? Sangue! Vamos pra cima aí, vamos fazer o bagulho fora, caralho. 4, 2, 1. Passa a energia de verdade, hein? Vem geral. Quebrado, é assim, ó. Vai vir todo mundo na virada do beat, assim, ó. Que maluco. Ei, os caras falaram de Leão de Judá, mas vai dar um salve no Skype. É Leão de Judá, lá no reggae e na Band Mike. Você parece o time Turner, já vai sair de turnê. É, e na Band Mike, porque no baile do Raga você não dança uma turnê. Ou, você não entende, mano. Isso é deboche no bracinho do dinossauro. Sei que você nunca colou, mano. Vai dar um salve no Osaro. Tem mais um verso, não sei mais um verso. Valeu por me confirmar. Esse cabaço eu já vou matar. Ele é onde juntar rimando, meu mano. Eu sempre mostro evolução. É que eu sou filho do Bolatão. Então prazer, Bob Bolatão. Você tá ligado, camarada, que eu já chego mostrando, meu mano, que agora que você se inclina, inclina, inclina. Você quer falar de reggae, sua rima é uma planta. Então reggae, sua rima. Ei, tio, você tá ligado, meu mano, que agora você não vai dançar seu placebo. Ele quer falar de reggae. Quando viu que a batalha com o Peu, tremeu o rego. Mano, você tá ligado, Gig, mano, São Hilário. Vai com seu Shimaruts, que é o Shimaruts que você está. É Shimaruts, você falou de reggae na construção. Você até falou que eu rego a planta na plantação. Você é Bob Boladão, mas tá ligado na mente, tá ligado que eu sou cruel. Falei, tá ligado muitas vezes, você é o Boladão. É o Boladão no pastel. Você quer falar que eu sou Boladão? E quando você tá rima na plateia, dispersa eles nem Boladão. Você tá ligado que eu mando eles nem Boladão. E quando o Luan já trova com o meu, é Boladão. Você é capotão. Você não encaixa na rima, o Luan aqui tem o flow. Só que quando eu bolo eles dão, tá ligado que é gol. Pode entregar essa bola, tô na escola, cê não desenrola. Na saia, ou no copola, ou no gobola, o Luan da desenrola. Rima do meu mano, você tá ligado, camarada, que agora eu já vou te matar. Você quer falar de gol, você é o GTI, eu sou o Trevor, sou o terror, sou o GTA. Você tá ligado, rima do meu mano. Eu sou insano, na verdade no GTA tem um Michael, você é um Michael Jackson, não entendi porque tá dançando. Eu tô dançando sim, agora eu te explico porque você não esquece. Cê é GTA, grande draft, alto dançando, grande Master Flash. Ô seu arrombado, você não entende referência, mano, isso é consistência. Manda rimar aqui na decadência, vai dar uma assistência. Grande Master Flash, pega o seu flash que me arrima interna. Ah, ele vai pegar o flash na tabela do rap, você é o lanterna. Mano, não tem como você pegar, rima do meu mano, agora se ving, ving, ving. Eu já liguei pra sua derrota, é lanterna e marketing. Ai, família, barulho pra ele participar. Desde a próxima, seja o Júlio. Atenção pra votação. Pode ligar? Porque começou a barulho para Luan. Barulho para Peu. Pela plateia, Peu. Minha lanterna é mais fraca, ó. Viu? A minha é mais fraca. Peu,